Hollywood. <laughs> Ele sempre gosta de, de se mostrar o durão pra mim. Sempre gosta de fechar a cara e falar: Ah, isso aí eu já fiz, isso aí eu já resolvi, e você? Já fez? A gente é um pouquinho meio assim um com o outro, nessa parte de falar: Eu te amo, nosso eu te amo é mais: Sai daqui, você tá me atrapalhando. <laughs> Além de ser um grande líder, é de ser uma pessoa que busca a perfeição acima de tudo. Que mediano é uma palavra que não tá no vocabulário dele. Eu sou o braço direito dele e ele é o meu braço direito. Quando ele quase morreu, <laughs> afogado em vale, a gente não se conhecia o que, uns três, quatro dias. Mas esse dia a gente ficou mais próximo, porque eu salvei a vida dele duas vezes. E eu fui descobrindo que aquele cara que era durão nos stores é um cara super parceiro que também é uma pessoa, um ser humano como qualquer um, Que as pessoas às vezes os veem como um deus, assim, como um cara muito sério, e não é. E às vezes ele fala muito rígido, muito sério, mas também é brincalhão, sabe? Tudo tem sua hora. Tudo que a gente faz, nada mais é do que contar histórias. E o mais legal que essa história é de verdade, a gente vive isso. Todas essas viagens que a gente tem são experiências que não são inesquecíveis só para mim, eu tenho certeza que para ele também é. Essa história, eu chamo de... Amazônia. Não, não. Espera, eu não coloquei a entonação certa. <laughs> Amazônia. poder de se teletransportar para qualquer lugar. Para onde você iria agora? Continuaria aqui. Sou um cara de 26 anos com milhões no bolso, conquistados do zero. Não dependo de ninguém e ninguém depende de mim. Sem compromissos. Livre como um. símbolo da cobra, ela simboliza a pessoa forte e temida. Estava na hora de experimentar mais essa liberdade. Por alguns dias, resolvi tirar o relógio do braço, para sentir como seria não ser controlado pelo tempo, sendo guiado apenas pelo nascer e pelo pôr do sol. Parece idiota, mas o sentimento de liberdade foi inexplicável. Não há garantia sobre quando volto. A única garantia são mais histórias a acumular. Gratidão. Olha aí. Obrigado por estar aqui contigo. Estamos aqui né, no meu primeiro documentário. Pois Satisfação. É, cara. Obrigado por abrir sua casa, seu claro. ambiente. Obrigado por nos receber aqui em BH, bicho. Estou muito feliz. Fica à vontade aí. E é um, um privilégio estar com você. O privilégio é meu. Meu irmão, todo mundo te conhece como o Thiago Finch. Ou Fink. Ou Fint. Ou Fint. Vai de cada um. Go another one. É, por enquanto é só essas, mas o certo é Finch. CH. Finch. É o C som do CH. Então você gosta de ser chamado como Finch. Finch. É isso. Exato. Me fala um pouquinho do Thiago Finch. Mas eu quero saber do Thiago Finch como o cara família, o cara que tem um hobby, o cara Finch. Certo. Bom, uh, muitas pessoas que me seguem perguntam isso, né? Porque eu mesmo já fui bem enfático no Instagram em dizer que eu não mostro a minha vida pessoal o tempo todo. Até mesmo para as pessoas que chegam julgando, poderem interpretar de uma melhor forma, que se elas estão julgando, estão faltando várias peças no quebra-cabeças. Elas precisariam de ver o contexto total para ter uma opinião mais apurada. Com família, eu vou admitir, eu sempre fui um cara que não tive nenhum problema, grande familiar. Meus pais são de cidade pequena, uh, trabalhadores. Quando eu penso na palavra trabalho, a primeira pessoa que vem na minha cabeça é o meu pai sempre trabalhou muito e trabalho braçal desde criança, então ele é uma figura para se tornar esse homem trabalhador que você é. Exato. Eu não tive muitas mordomias. Comida na mesa nunca faltou. Uau. Ainda bem. Ele foi um cara extraordinário. Nunca deixou faltar nada. Mas eu também não tive mesada, não tive essas coisas que muitos garotos de condomínio, né, como as pessoas falam, têm hoje em dia. A minha mãe também muito trabalhadora, sempre teve um comércio desde que eu nasci. Tá? Eu já ajudei ela a fazer compras, etc., para o comércio dela, carregando peso na Feira da Madrugada né, em São Paulo, por diversas vezes. E, bom, a minha conexão com eles é uma conexão boa. Eu nunca fui uma pessoa que procurou bater de frente, principalmente uh, na época em que eles não acreditavam no que eu estava prestes a fazer, que era marketing digital, outros negócios também, sempre duvidaram e é normal. Mas nunca fui aquele cara também que chega para dar um abraço, sabe? Não muito afetivo. Não, nunca fui muito afetivo. Meu pai também é desse jeito, mas eu acho que o que fala mais alto são as ações. Um cara que trabalha para colocar comida na mesa para o filho todos os dias, às vezes não precisa dizer eu te amo. Uhum. Isso é muito foda. A minha mãe também é do mesmo jeito. Ela sempre foi dura, rígida com as coisas que eu pedia para não me tornar um garoto mole mas sempre estava ali dando tudo o que eu precisava, o essencial. Então eu nunca tive essa conexão muito afetiva, mas hoje eles têm orgulho é, do Finch que criaram e sobre os hobbies, né? Quando me faz essa pergunta, eu não sei o que responder porque eu não tenho hobby. O meu hobby é o meu trabalho e pode ser um pouco, pô, resposta bonita essa, né? Mas tudo que eu acabo fazendo acaba se tornando o meu trabalho, até algo pelo qual me divirto. Então eu nunca parei para pensar num hobby onde, em um determinado momento, eu desconecto completamente do que eu estou fazendo, do meu trabalho principal, para fazer aquilo. Uhum. Bom, eu toco piano, mas às vezes também eu mostro isso. Então faz parte do trabalho. Então eu não sou um cara que consideravelmente tem hobbies. Nada. Futebol. Não. Eu não ligo TV para assistir futebol, Cart, não ligo TV para assistir nada. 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 O hobby do Finch é o trabalho. É o trabalho. Focado em resultado. Exato. O mais próximo que eu poderia chegar dessa palavra seria ao cinema. Ah, ok. Eu gosto muito de cinema. Eu já fui um cara que jogava muito jogos né, de computador. E que tipo de jogos você jogava? Jogos de FPS First Person Shoot. Uau! Né? Estratégico e... também. É, estratégico também. E eu sempre gostei dos gráficos ali, tudo mais. E enfim, talvez a gente toque nisso aqui, mas eu comecei empreendendo no mundo dos jogos. Eu não queria ficar só jogando, como mais uma pessoa nessa indústria. Eu queria ganhar dinheiro também nessa indústria. Então podemos dizer que a mente do Finch tudo é voltada a um resultado interpessoal. Exato. É o que eu ia dizer agora com relação aos filmes, que é algo muito próximo aos hobbies. Uh, eu trouxe o mundo do cinema para o mundo ao qual eu trabalho hoje. Então é difícil responder que algo é puramente um hobby. Essa, essa é a resposta. Dono da maior empresa de envios dos Estados Unidos e Canadá para o Brasil. Único brasileiro a ser convidado a entrar na alfândega de Miami. Mais de 10 anos de experiência no mercado de importação. Pai de duas crianças inspiradoras. Único produtor de conteúdo do mercado que foi importador, redirecionador e transportadora. Prazer. Eu sou o Gilberto Laia. Estou sabendo de Hollywood. O que, que tem por ali? Opa! É, ponto interessante esse, né? Ah, talvez a gente toque aqui também na lei da atração em algum momento. Não sei se você vai me fazer essa pergunta, mas enfim. Tem muito a ver com isso. Ah, é bom enfatizar que há oito anos atrás eu assisti um vídeo em inglês no YouTube. Que dizia o seguinte: você deve escrever numa folha de papel as suas metas para os próximos 10 anos. E depois você dilacera isso como você quiser. As metas anuais e etc. E, e... você acredita nisso? Eu acredito porque eu faço isso. E funciona. Então não é algo místico, não é algo que mentalizou vai acontecer. Não. Mentalizou, pensou recorrentemente naquilo. Seus hábitos vão fazer com que ações se transformem em resultados. Essa é a mais pura lei da atração. Então não é só pensar e ficar com a bunda na cadeira. É levantar e cumprir com aquela coisa. E, só que a lei da atração ela é muito irônica em alguns momentos. É bem engraçada, porque eu já tinha escrevido aquilo há um tempo atrás, há muitos anos, e eu não ficava recorrentemente, como eu acabei de falar, pensando naquilo. Eu já estava vivendo aquilo. Quando você vive aquela coisa, você não pensa recorrentemente naquela coisa. E eu vivi no mundo cinematográfico conciliando isso ao que eu faço. Seria como um sonho interno, colocando ele em expressão interna para externar isso. Exato. Então, eu não estava pensando exatamente no que eu escrevi naquela folha, que foi o seguinte: Um dia eu me tornarei ator de Hollywood e teria uma casa em Malibu. Uau! Ok? Uh, não só essa, como várias das outras coisas que eu escrevi, eu não ficava ali recorrentemente tirando aquela folha na minha carteira, que eu guardo ela aqui, para ler todos os dias. Cinco anos depois, eu li um pedaço daquela carta. Uau! 50% concluído. Oito anos depois, eu tirei a carta de novo do bolso. Uau! 80% concluído. É como se eu tivesse concluído 10% por ano. Então, uma das últimas coisas que aconteceram foi, graças a todo esse apego que eu tenho com o cinema, uh, e as pessoas que trabalham comigo também, o Eduardo possui nesse, nesse mundo, conciliando isso ao marketing digital, eu recebi uma proposta de uma produtora americana, que está lá há vários anos, já é cidadã americana, para participar de investimentos e produções cinematográficas. Onde eu poderia me colocar como ator? Isso é recente. Recente. Fizemos uma reunião pessoal lá em Los Angeles, etc. E negociamos várias coisas interessantes. Então a gente está próximo a ver um Finch ator. Exato. Em Hollywood. Exato. Sentimento disso? Extraordinário. Inexplicável. Inexplicável. E o que, que as pessoas podem esperar disso? Bom, o máximo do Finch, assim como elas já veem o Finch no marketing digital coisas novas. Eu não vou entrar nesse mercado para ser mais um. Assim como eu não entrei no marketing digital para ser mais um. Nem que isso me tire noites de sono. Você será o melhor. O melhor. Essa é a ideia. Sempre a ideia. E se eu não conseguir ser o melhor, eu vou morrer tentando. Tiago, você é um cara que se cuida, tem um extremo cuidado com a sua aparência né, física, com um estilo de roupa único, é uma pessoa extremamente vaidosa, uhum. por que, que você acredita que isso é tão importante, trabalhar em casa desse jeito, se apresentar assim? Por que você qualifica isso como talvez o seu top one de exigências? Você nunca terá uma segunda chance para causar uma boa primeira impressão. Sempre assim. Você nunca terá a segunda chance para causar uma boa primeira impressão. E intuitivamente eu sabia disso desde criança. Então o Finch que vocês veem hoje não começou a se vestir assim ou a se comportar dessa maneira depois que começou a ter resultados. Não. Primeiro você precisa ser para ter. Se você inverter essa ordem, você não vai conseguir o que você quer. Eu posso colocar um milhão de reais na sua conta, se você estiver despreparado, provavelmente você vai perder esse, esse dinheiro. Ok? Então, eu li uma frase num livro do Napoleão Rio que dizia o seguinte vista-se como pessoas ricas, se você quer ser alguém bem sucedido e se você está em qualquer área, seja advogado, se você trabalha numa clínica, se você... não interessa. Vista-se como as pessoas do teu meio. Pode até fazer uma a mais. Isso é muito importante. Isso é um pouco contraditório para o marketing digital. Exato, porque se prega muito que Trabalha em casa de bermuda e chinelo e faça milhões. Exato. Você veio quebrando um padrão. Sim, quebrando um padrão. Isso. O meu trabalho leva a sério. E quando eu me visto assim, eu entro em um outro estado de mindset. Isso não é fake. Você acorda assim, vem trabalhar assim. Todo santo dia. É óbvio que eu não durmo assim. É mentira, eu durmo assim, sim. Não, brincadeira. Ah... Mas todos os dias que eu acordo, não me interessa quantas pessoas estão na minha casa, eu acordo sozinho e me visto dessa mesma maneira. Isso te dá um up para trabalhar? Dá um up para trabalhar. Se você for no meu closet, você vai ver que não há chinelos, não há bermudas, não há moletom. Uau! Sempre assim. Quando eu estou no estado mais confortável, a minha mente pode interpretar que eu estou muito confortável. Para fazer algo muito sério, meu trabalho é coisa séria. Para ter todo o resultado que eu tenho, eu tenho que levar o meu trabalho a sério. Há pessoas que são raras exceções que não precisam de tudo isso. Elas têm um foco, um comprometimento ao sentar no computador, da maneira que elas estiverem, meu caso, o computador, porque eu trabalho em casa, para fazer um negócio acontecer. Mas me vestir assim não é só para o trabalho. Vai além, autoestima. Empoderamento próprio, vários outros aspectos. Então, eu me lembro que aos 16 ou 17 anos, eu tinha muito receio de não ser levado a sério nos negócios em que eu estava envolvido por pessoas mais velhas. Pô, um garoto de 17 anos, para que, que eu vou ouvir esse garoto? Que experiência de vida ele tem? Como eu poderia burlar isso? Eu lembro que numa empresa de investimentos, eu ganhei os meus primeiros 800 reais gastei 500 reais num blazer novo em um dia de sol. Qual o motivo? Aparência. Porque você precisava falar com alguém. Precisava falar com alguém. e até algum cliente. e até algum cliente. Então você, naquele momento, percebeu que isso era importante para estar diante de pessoas que você nunca tinha visto e fechar um negócio. Exato, e fechar um negócio. Eu me lembro que eu fui numa loja de empresários, vestido assim. Essa loja é uma loja de informática, periféricos para computador e etc. E procurei falar com o proprietário. O proprietário me olhou com os olhos diferentes. Você percebeu isso? Eu percebi isso. O proprietário me olhou com os olhos diferentes. A esposa do proprietário conversou muito comigo. E na minha primeira entrada, para pegar o primeiro investidor, eu consegui fazer eles investirem. Por incrível que pareça, eu recebi muitos outros não depois daquele primeiro sim. Mas eu sei que ali isso me ajudou bastante. A aparência. E o engraçado é que a aparência, assim como a risada, é uma língua universal. Tanto aqui quanto no Japão, na China, me interessa. É uma língua universal. Em todo lugar que eu vou assim no mundo, as pessoas me tratam com mais respeito. Seria uma carta de entrada, então. Uma carta de entrada. Qual o conselho que você dá para alguém que tem esse apego, esse desejo de, de ser assim e não tem condição, mas quer ser? foi esse caso que você teve aos seus 16 anos. Bom, eu aos 16 anos já pensava o seguinte, eu tenho que me vestir de um modo que aparente que eu já seja uma pessoa bem sucedida. E aí quando eu ia nessas lojas comprar essas roupas, não eram lojas muito caras, para fazer com que as roupas mais baratas, digamos assim, parecessem roupas de um valor mais alto, eu ajustava essas roupas. Uhum. Para não ficar com muito pano sobrando e etc. Isso eu pagava 15 para uma costureira, 10 reais para um costureiro fazer. E a roupa gerava comentários, as pessoas perguntavam: Nossa, você comprou onde? Cara, eu comprei ali, você conhece a loja? Você sempre passou lá. É que eu só ajustei. E onde você pega a referência para ser assim? Bom, filmes. <laughs> as centenas, talvez milhares de filmes que eu assisti mostram isso escancaradamente na nossa cara. Como que pessoas bem-sucedidas vestem? Como que sedutores vestem? É simples, está ali na sua cara. Então, juntando essas referências, então uma coisa que eu gostaria de falar para quem tem receio às vezes de se vestir assim, um, você tem que somente se preocupar com as pessoas que você quer impressionar. E eu sei que muitas pessoas ainda pensam da seguinte forma: Nossa, um, eu não conseguiria Impressionar todo mundo ao mesmo tempo? Cara, você não vai impressionar todo mundo ao mesmo tempo. Algumas pessoas vão achar que você, enfim, está vestindo uma roupa de vovô, uhum. ou que você está sendo soberbo demais, ou que você é isso, aquilo, outro. Não interessa. Você tem que sempre focar no seu objetivo final. Então, eu não quero dizer que você tem que colocar terno, blazer, nada disso. Vista-se bem no meio em que você estiver envolvido, para causar uma boa primeira impressão. O Finch tem concorrentes? Não, eu não tenho concorrentes. Por quê? Porque ninguém faz o que eu faço. Por que você acredita nisso? Porque são os feedbacks das pessoas. Eu consigo ver nesse mercado, trabalhando há oito anos nele, aproximadamente, que o que eu faço da maneira com que eu faço, não tem ninguém fazendo. Então você não tem medo? Não. Mas eu gostaria de ter medo. Isso me motivaria mais. Porque eu sou um cara ultra, mega competitivo. Muito competitivo. Eu já tive competição no início, hoje eu não tenho mais. Principalmente depois dos últimos feitos que eu acabei fazendo, com lançamentos, etc. Então, óbvio, eu acredito que há muito o que melhorar. Se você me perguntar uma produção minha, o que, que eu achei dela, eu vou te falar sinceramente que tá uma bosta. Eu não cheguei no nível final. Eu cheguei no nível de fazer a coisa com as condições que eu tenho agora: conhecimento, equipe, equipamento, tudo isso. Mas eu sei que não é o último nível. Longe disso. Então eu estou buscando sempre melhorar. O meu concorrente é o Thiago do Futuro. Quais são os pontos que destacam o Thiago Finch nesse mercado? Começando pelo primeiro, perfeccionismo. Ok? Muito se ouve no mundo motivacional, no mundo do to-do-it, que para fazer as coisas você deve fazer primeiro. Deixando o perfeccionismo depois. Então tem aquela máxima: feito é melhor que perfeito. Certo? É isso mesmo, né? Isso. Eu já não negocio com o perfeccionismo. Perfeccionismo, para mim, não tem a ver com procrastinação. Muitas pessoas, na verdade, procrastinam achando que estão sendo perfeccionistas. Eu sei onde eu quero chegar, eu sei que eu vou chegar lá, por isso eu não coloco o meu perfeccionismo de lado. Então, quando eu vou fazer uma coisa, ela tem que estar do modo outline. Ela tem que estar do modo surreal. Ela tem que estar do modo que vai gerar wow para as pessoas. É isso. Esse é um dos pontos principais. Como eu falei também, eu sou um cara bem competitivo, mas hoje eu compito com o quê? Com técnicas desse mercado. Técnicas que outras pessoas utilizaram e eu não utilizei ainda. Então, eu quero ser o primeiro a reinventar essas técnicas. Isso é muito interessante. Ah, em todas as nossas produções, nós temos uma pegada muito cinematográfica e a cinematografia não acaba aí, nos vídeos, mas também nas fotos, nas entregas dos conteúdos, no entretenimento, em tudo que você acaba vendo como um todo. E o interessante é que nós sabemos da melhor forma possível como apresentar isso para as pessoas no momento certo. Então existe também o storytelling. Uhum. Há um storytelling por trás de muitas coisas que as pessoas estão vendo. E quem cria isso? O Thiago Finch. Muito storytelling é criado pelo Thiago Finch. Então nós sabemos quando postar uma coisa, por que dizer uma coisa específica. E não é uma coisa muito pensada, arquitetada. É uma coisa que vem de dentro. Clickbait, Lock. é a intuição. É exatamente assim. E isso. Até nas brincadeiras você tem postado muitas coisas engraçadas. Sim. Serve até para isso? Até nas brincadeiras. O porquê? Porque, bom, o Tiago ele não é um personagem nos stories, um personagem como as pessoas, por exemplo, interpretam hoje. Não só nos stories, mas em qualquer lugar que você possa me ver aqui, por exemplo, nesse documentário. O Tiago ele tem múltiplas personalidades, assim como todo mundo possui múltiplas personalidades. Você conversa de um jeito diferente com a sua mãe. Ao que você conversa com o um empresário, correto? Fato. Exato. Eu só não tenho medo de usar todos esses personagens. Uau! Então, eu sei o momento de ser o mais sério, o mais moleque, o mais engraçado, o mais sarcástico, o mais frio e calculista. Eu sei os momentos certos para isso. E o interessante é que, desse modo, eu acabo saindo do escopo marketing digital a gente vai para uma outra atmosfera de pessoas que também gostam de ver outras personalidades, não só a profissional. por isso que não é muito um personagem do tipo vou interpretar algo e ler um papel, não, longe disso. tem um fim por trás de tudo que você vê. falando de feito é melhor que perfeito, muitas pessoas dizem que não é possível fazer nada perfeito por causa da sua condição atual. você quebrou esse paradigma agora, dizendo que você procura fazer tudo o com melhor com o que você tem na mão. Exato. Mas e quem não tem nada? Como fazer? Assim como o Mário Sérgio Cortella diz, faça o melhor nas condições que você tem, enquanto você não tem condições melhores para fazer melhor ainda. Então, assim como eu disse há alguns segundos atrás, eu não acredito que tudo o que eu estou fazendo está meramente perfeito. Há sempre algo que pode ser melhorado. Por isso que, ao construir alguma coisa, você tem que ter certeza que, nas condições que você tem, esse é o máximo que você consegue fazer. E se você treinar isso, e treinando isso cada vez mais, você nunca parará de evoluir. Essa é a resposta. Nós estamos dentro de um seriado chamado A Verdade Que Todos Não Sabem. Tem alguma história que você nunca contou na internet que você poderia compartilhar? Hum. Sim. <laughs> é. Eu vou contar do dia em que eu fui salvo duas vezes. Salvaram a minha vida duas vezes, literalmente. Não é um exagero. Eu não poderia estar aqui agora fazendo essa esse documentário com vocês se uma pessoa da minha equipe não tivesse me salvado. Literalmente a beira da morte, vamos Isso. dizer. E para piorar, no intervalo de 30 minutos. Rapaz, que que a aconteceu? Outra. Ah, foi o Eduardo, muitas pessoas conhecem como Dudu. Eu fui para Bali e eu gosto muito de idealizar né, os vídeos que as pessoas veem hoje, é, criar um pouco do roteiro, setar o, o sound, as imagens que vão passar e etc. Então, tudo aquilo fica na minha cabeça de um modo bem fixado. Ou seja, assim como na cabeça de um diretor, eu não me importo com o processo. O processo é um obstáculo. Eu quero o resultado final. Então, com essa obsessão de ter aquilo que eu visualizava, as imagens que passavam na minha cabeça concluídas, eu tive uma cena para fazer onde eu teria que num pequeno barco, sentado ali na beira, cair de costas dentro d'água, e a câmera faria o um movimento de me acompanhar a queda, certo? Então, o vídeo meio é Eduardo Estava lá bem do lado do Thiago, esperando dar ordem para que eu pudesse mergulhar de costas. Mas isso você estava fazendo beira do lago? Ou... Não, mar aberto. Mar aberto? Mar aberto. A água era bem cristalina, bem clara, e tinha ali 9 metros de profundidade. Okay. É aquela água que, quando você olha para baixo, você consegue ver o fundo a Uau. areia branca. Uau! Muito bonito. E aí eu coloquei na cabeça que ao fazer essa cena eu me viraria bem depois de dar esse mergulho de costas, mas eu sabia que não sabia nadar. Você não sabe nadar? Não sei nadar. <laughs> Rapaz. Eu nunca tive interesse em fazer aula de natação nem nada disso até hoje. E eu pensei, ah, tudo bem, eu me viro. Eu dou um jeito aqui. Tudo pela cena. Morreu, não vou. E eu pulei de costas e o Eduardo, logo em sequência, também pulou. Eu consegui flutuar por um pouquinho, mas depois eu comecei a afogar. Uau. E o Eduardo estava uns 15 metros de distância. E eu comecei a gritar. Ele Ele achou, inclusive, que com aquela minha gritaria toda, ele viria para ver eu falando de alguma tartaruga, alguma coisa que eu estava vendo ali. Mas não. A... Quando ele chegou perto, eu agarrei nele e falei, cara, eu tô afogando. Literalmente <laughs> ah, afogando. Literalmente afogando. Daí ele me levou até o barco de volta e me perguntou, cara, mas você não sabe nadar? Eu falei, não. não como assim? Você pulou? Era tudo pela cena. Quando ele quase morreu, <laughs> afogado em vale, a gente não se conhecia o quê? Uns três, quatro dias. Pouquíssimo tempo de viagem. A gente tava começando a ter liberdade um com o outro, porque assim, quando você conhece uma pessoa, até você ter certa liberdade, leva um tempo. Eu sempre fui uma pessoa super fácil para lidar, e ele também é, por incrível que pareça. Mas esse dia a gente ficou mais próximo, porque eu salvei a dele duas vezes. Bom, 30 minutos depois, subimos num barco de volta para gravar em um outro local, onde tem umas estatuetas debaixo d'água de muito bonitas, que é uma referência de, de Bali, uma das ilhas de Bali. E ele me perguntou várias vezes, cara, quer fazer de novo? Eu falei, não, agora, agora já deu, Agora eu aprendi, eu sei. A mesma coisa aconteceu. Eu pulei do barco, dessa vez foi um pouco pior. Rapaz! Eu pulei do barco, e você quer ter coragem, porque no momento em que eu o chamei pela primeira vez, eu tive a certeza que eu morreria ali. Rapaz! Tive a certeza. Se ele não me pegasse, poderia ser. Enfim, tinham várias pessoas ao redor, nadando também, tinham vários outros barcos. Então, olhar para baixo e tentar identificar um corpo não seria uma coisa fácil, apesar da água ser bem clara. E dessa segunda vez, eu fiz praticamente a mesma cena. Ao mergulhar, quando eu consegui chegar à superfície, eu vi que o barco já estava longe longe, sei lá, uns 50 metros de distância. Uau. E tinham vários outros barcos ao redor. E eu tentei ficar parado ali, mas comecei a entrar um pouco em desespero. E pensei comigo de volta, ok, eu acho que eu tinha ganhado a primeira chance a segunda eu não vou ter. Eles não vão Cê me achar teve aqui. esse sentimento que você ia então morrer ali? Tive esse sentimento, eu já ouvi, eu já consegui visualizar o Finch numa manchete de jornal. O brasileiro que faz internet marketing morre em baile após tentar fazer cena que não sabia nadar. Meu Deus, cara. <laughs> e aí o que eu fiz foi interromper a lua de mel de um casal gringo porque tinha um outro barquinho. Logo próximo a mim e tem lá o guia, né, do barco e tal. Barquinho bem simples. E tinha um casal atrás e falando em inglês, eu falei: "Estou morrendo aqui, eu preciso subir no barco, por favor, me leva até o meu barco porque eu não sei nadar." E aí eu consegui subir no barco deles, que é difícil subir inclusive sem ajuda, Sim. muito difícil. Mas quando você está morrendo, você tira força. Da onde não tem. Da onde não tem. Falando de história, o que que você tirou de aprendizado com isso? Bom, não pule no mar se você não sabe nadar. <laughs> eu poderia não ter o vídeo concluído. Adiantaria o quê? É? Ah, mas eu sempre fui muito louco em alguns momentos assim. Ah, e foi bom, de certo modo, claro, ah, ter essa, essa experiência né, de quase morte. Faz você enxergar algumas outras coisas. A aventura é boa, mas não com risco. É, a aventura é boa, mas não o risco. Com certeza. Top. Daí, como você sabe, eu estou aqui hoje. Muito obrigado, Dudu. Salvou minha vida duas vezes. Tiago Finch, qual é a melhor forma de construir os fundamentos pessoais e profissionais? Muito depende da sua reputação. Guarde -a com a sua própria vida. Eu sempre fui dessa abordagem. Eu sabia que quando eu começasse a me expor ou mesmo não me expondo, sendo um cara completamente low profile, eu devia sempre seguir a linha do meu pai. Cara completamente honesto, do qual ninguém tinha nada de negativo para poder comentar. E se tivesse, estaria errado. Com toda a convicção. Então, uma das coisas que eu prezo muito é pela reputação. As pessoas que me conhecem de uma maneira mais próxima sabem que eu poderia estar lucrando muito mais dentro daquilo que eu faço se eu pisasse fora dali um pouco. Você diz o quê? Eu digo em promessas abusivas. Eu digo em produtos que não funcionam, eu digo em ofertas que eu posso fazer da noite para o dia com o conhecimento que eu tenho, mas que não seriam entregues de uma maneira que a maior parte das pessoas poderiam sentar para literalmente aprender, sendo elas completos iniciantes. Eu poderia ganhar o dobro do que eu ganho. O dobro. O triplo, no mínimo. Mas eu não prefiro ir nessa abordagem. Por vários anos eu fiquei preso em não lançar produtos. Inclusive físicos que não tinham fórmulas das quais eu realmente queria colocar no mercado, porque a Anvisa não aprovava, enquanto outras pessoas vendiam fórmulas mais ineficazes e faziam milhões. E eu tinha uma estratégia mais foda que a delas para poder fazer isso acontecer. Mas eu pensava: o meu nome não vai estar atrelado àquele produto. Eu não quero ninguém falando disso depois. Então, no início eu já fui muito movido pela grana. Todo mundo é, e quem fala que não é, está mentindo. Você precisa de pagar suas contas, você precisa de ter sua liberdade, você precisa de ter o sentimento de chegar num restaurante e não precisar de olhar o menu o preço do menu no cardápio. Mas depois, a grana fica um pouco irrelevante. Ela tem que vir. Se ela não vem junto com o que eu faço, eu não faço o que eu faço. Mas para ela vir hoje, ela tem que vir acompanhada da minha reputação. Ela tem que estar intacta. Eu prezo muito por isso. Você falou muito do seu lado profissional e o lado pessoal? Bom, pessoalmente eu fui um cara que sempre prezou por ter poucos amigos, mas amigos de qualidade, ok? Há poucas pessoas nesse mundo que eu posso chamar de amigos, literalmente. Amigo mesmo para mim é o cara que não, me importa, não se importa com o meu status, é o cara que se eu furar um pneu às três horas da manhã. E ligar para ele poder me socorrer, ele tem que estar debaixo da coberta com a namorada, com um pote de Nutella, assistindo o último episódio que saiu de uma série que eles assistem juntos. Levantar da cama e vir me ajudar. Esse é um amigo. É o cara que não vem fazer uma coisa querendo outra. Desde jovem, não só hoje com todo esse resultado, eu sempre tive, eu vou dizer, um dom, eu vou ousar dizer um dom para identificar as intenções de uma pessoa. Comigo. Sempre. Cinco minutos de conversa, talvez menos, eu sempre identifiquei. É onde eu vejo, inclusive, que muitas pessoas tentam crescer só no profissional e o lado pessoal, para alguns aspectos, está em falha e elas não conseguem crescer também no profissional. Então, eu sempre soube muito bem cal calibrar quem eu realmente devo trazer para perto, quem eu devo manter distância. Isso desde sempre. Desde sempre. Ah, na minha adolescência, por exemplo, falando ainda desse lado pessoal de relacionamentos, amizades, eu nunca tive, posso dizer, aquela amizade duradoura de sair para festas e tudo mais, porque, bom, para o que eu queria fazer, minhas amizades não se combinavam. Eu procurava ser aquele cara que buscava um objetivo financeiro, falar de coisas maiores. As pessoas ao meu redor falavam de pessoas e coisas. Eu falava de ideias, negócios. Então, uh, muitos me perguntam, cara, você teve que se abdicar de amizades? Não, nenhuma. As pessoas se abdicaram de mim, porque elas vinham conversar e não tinha assunto. Elas chamavam para uma festa, eu dava um não, educadamente. Logo, não chamavam a terceira vez, a quarta, a quinta vez. Então... Eu sempre calibrei muito os meus relacionamentos porque eu observava o seguinte: Essa pessoa hoje ela é dessa forma por conta das amizades que ela tem. Eu consigo observar as amizades, as pessoas com as quais ela fala, as gírias são as mesmas, os hábitos são os mesmos, as ações são as mesmas. Logo, eu devo tomar muito cuidado com quem eu me relaciono. Eu sabia que, não importava o quanto a minha mente fosse blindada, a mente de todos nós é como uma esponja. Você colocou na água, ela suga. Você ouviu algo de alguém, ela suga. E aquilo vai moldando a sua personalidade. Por isso, tomava muito cuidado com as pessoas com as quais eu me relacionava. Em relacionamentos hoje, amorosos e tudo mais, eu sempre dou o meu máximo. Então, o fim de perfeccionista em uma coisa não deixa de ser perfeccionista em outra. Eu quero ser o meu melhor em tudo. Isso me satisfaz. Ser o melhor em tudo que eu toco. Então, do lado pessoal, eu tenho toda essa parte. Hum, eu sou um cara que também preza muito por. Posso dizer que, amizades sinceras, isso tem muito a ver com o que a gente está falando. Mas eu gosto de amizades sinceras ao nível de. Cara, não vem me bajular. Meu nível de açúcar já está tão alto que eu vou ficar com diabetes. Para de me bajular. Eu sei o que eu estou fazendo, pô, é legal você poder me admirar, mas eu quero ouvir de você no que exatamente eu posso melhorar. O que eu tenho de ruim? Toda vez que eu saio de uma palestra profissional ou, enfim, de qualquer outra coisa, eu pergunto para a primeira pessoa com a qual eu sei. Que é autocrítica. Eu sei que não está nem aí para o status do Finch no que foi que eu errei, qual foi a merda que eu fiz. Eu quero ouvir dela. Sabe por quê? Porque todo mundo tem gente que adora passar a mão na sua cabeça. Todo mundo, a maioria, são pessoas macias demais. Elas não têm coragem de chegar para você e falar: cara, a sua oratória não está das melhores. Cara, você não está se vestindo de acordo. Cara, você deveria melhorar a sua posição, a sua linguagem corporal. Cara, aquilo que você falou ficou uma bosta. Cara, as pessoas não entenderam. Cara, esse vídeo de vendas está uma porcaria. Cara, não é assim que você deve gerenciar uma empresa. Cara, tudo bem, legal, você tem tudo isso, show, parabéns, te respeito. Mas olha só, isso que você está pensando em fazer, eu já fiz e me dei mal. Muda o caminho. Eu gosto de gente assim. Eu não cresci acreditando em palavras doces. Eu sempre adorei aquelas pessoas que chegavam perto de mim e eram absolutamente sinceras. Aí eu entendi uma coisa: cara, é muito difícil você ter isso. É muito difícil ter isso de alguém. Porque eu repito, as pessoas são macias demais. Se eu fizesse a metade do que eu faço hoje, menos da metade, as pessoas ainda me elogiariam. Todas elas. Tá bom demais, tá ótimo, tá excelente. para mim, não, cara, tá uma bosta. Se eu jogar os meus vídeos na frente de um produtor de Hollywood, o que você acha que ele vai falar? Eu acho que ele não vai ter palavras, ele vai dar risada. Olha que amador, é cara. O que esses caras estão fazendo? Olha o que a gente tem aqui, é outro nível. Eu quero chegar no seu nível, filha da puta. Eu vou chegar lá. Só me dê tempo. Se não, imediatamente, definitivamente. Então, eu gosto de ouvir isso, porque até o momento, Gus, que eu não escuto, talvez eu estou sem parâmetro. Eu não sei onde é que eu tenho que melhorar. Todos nós vivemos uma grande bolha. Nessa bolha, você só consegue captar coisas que você está enxergando, ouvindo, falando e etc. Cara, quando foi que você teve uma epifania? Quando alguém te disse uma coisa que você pode melhorar nisso? Você não tinha ideia que você poderia melhorar naquilo? E aquela pessoa é uma autocrítica. Aquela pessoa quer que você melhore. É muito foda isso. Então, eu prefiro me cercar de amizades sinceras. Ninguém passando a mão na minha cabeça, ninguém dizendo que eu sou melhor. Cara, eu sei que eu já sou melhor nas coisas que eu faço, naqueles pequenos detalhes e etc. Eu quero saber no que eu sou pior. É isso. Hoje em dia, tem muitas pessoas que te bajulam bastante. Bajuladores são os piores. Então, você acredita que mentiras são cativantes e as verdades acabam sendo sem graça? Sim. A verdade sempre dói. Eu odeio generalizar uma coisa ou outra, mas é, essa eu generalizo. A verdade sempre dói. Eu quero saber no que eu posso melhorar. Como conquistar pessoas para serem assim, exatamente assim com você? Bom. É difícil. É eu difícil. tenho hoje no meu time o meu produtor, ele é exatamente isso, cara. Ele me fala de postura, de jeito, de forma. Eu sei que você tem, mas como chegar nesse nível? Porque eu acredito que isso é um next step para o topo. Uhum. Antes de chegar nesse nível, você não deve fazer essa pergunta: Como que eu encontro essa pessoa? Você deve primeiro adquirir uma coisa muito importante: maturidade emocional. Maturidade emocional. Eu tive isso já desde a minha adolescência. O que é maturidade emocional? Cara, é você aguentar uma crítica e não inventar desculpinha. Fica na sua. Escuta. E diga oh, obrigado. Eu vou fazer melhor. É você olhar para dentro de você mesmo uma terceira pessoa, tirando o seu ego, tirando vaidade, qualquer outra coisa, e assumir. Que a responsabilidade por estar tá fazendo a coisa como você está fazendo é sua. Senão não adianta correr atrás de uma pessoa que vai te criticar. O que, que você vai falar dela? Ah, é hater. É hater. Você sabe com o que eu mais aprendo? Com hater, cara. Hater. São os melhores para você conseguir aprender. Eles vão te dizer coisas que as pessoas mais meiguinhas, bonitinhas, não teriam coragem de dizer na sua cara. E Eminem, uma vez disse uma coisa: críticas não me abalam, elogios não me iludem. Essa é a maturidade emocional que você tem que ter. Críticas não me abalam, elogios não me iludem. Você deve conseguir procurar essas pessoas fazendo networking. Ok? É aquela pessoa que, quando você, você identifica essa pessoa, quando você está falando de uma forma bem entusiasta, Sobre o que você quer fazer, o que você está fazendo, e ela te corta no meio da sua frase e fala, cara, foi mal, mas. Não é assim que você deve fazer isso. Ah, eu adoro esse cara. Adoro esse cara. Você deve procurar se cercar de pessoas assim, a fim de querer evoluir. Essas pessoas precisam necessariamente ter mais resultado do que você? Não. De forma alguma. Você não despreza, então, não um conselho ou uma crítica de alguém que é. Maior ou não, menor em questão de resultado. De forma alguma. Por que não? Porque todo mundo pode ensinar alguma coisa. Se a pessoa tem mais anos de vida que você, ela já pode te ensinar muita coisa. Então você nós sabe. estamos mostrando um lado do Finch humilde aqui. Exato, Exato. Eu já aprendi com muitas pessoas que sequer estão no mercado de marketing digital. Eu aprendo com o meu personal, que tem uma disciplina do caramba. A disciplina do cara me gera uma inveja positiva. Ele não está no meu mercado. Eu posso aprender com qualquer pessoa, com a pessoa que eu encontro na rua. Está catando lixo. Cara, se eu ouvir uma história dele, eu vou aprender alguma coisa. Então não tem essa de você só deve escutar quem já chegou, ah, onde você quer estar. Não. Isso é um, uma frase generalista. O que você deve fazer é evitar críticas negativas de pessoas que só querem te abalar e não chegar onde você quer estar. Isso é uma coisa completamente diferente. As pessoas não têm o um raciocínio correto para conseguir discernir uma coisa da outra. Uma coisa é alguém que, cara, não tem perspectiva de vida, uma pessoa que nem tem ideia do que você está fazendo, uma pessoa que, se você tiver sucesso, vai se sentir inferior a você e vai estar tá sempre falando, cara, deixa esse negócio de lado, isso é bobeira. Não vai dar certo, não. Isso é uma coisa. Uma pessoa que quer que você avance e tá te dando uma crítica para isso, mesmo não tendo resultados grandiosos, é uma pessoa que você deve ouvir. Então, eu sempre parti dessa premissa. Finch, Você sabe que eu sou conhecido como o terror dos gurus. Eu não tenho problema com nenhuma pessoa, mas eu tenho problema com a atitude que pessoas começam a ter. Na sua visão, quais os pontos que torna uma pessoa Guru. Na minha visão, é bom eu esclarecer isso para as pessoas, porque o termo guru está muito generalizado. E guru não é só a pessoa que ensina. Guru, para mim, é aquela pessoa que não pratica o que ensina. Ok? Ela faz uma vez só, faz outra, mas sempre está vendendo aquela coisa e, ao pé da letra, ela pode ser considerada também um charlatão ou. Uma pessoa hipócrita. E como eu disse há pouco tempo atrás, o que eu mais preso nesse mercado, antes mesmo do Finch começar a aparecer na internet, é com a reputação. Eu poderia estar faturando três, quatro vezes mais. O guru, para mim, é uma pessoa que está o tempo todo procurando ler script. Ela não é autêntica. Ela faz para impressionar. Ela faz só para tirar uau. Ela é aquela pessoa que realmente não tem autenticidade, ela tem medo de desagradar boa parte das pessoas. Quando você vai observar o fim de hoje, a minha trajetória ao longo dos quatro anos, as <laughs> respostas que eu dou que não agradam 100% das pessoas. Eu me importo com isso? Não. Se essa pessoa não quiser comprar algo meu depois, tudo bem, vou continuar com a minha vida, meu piano vai continuar aqui, meu computador vai continuar onde ele está, o meu conhecimento vai permanecer aqui, eu vou continuar fazendo as minhas viagens e eu não estou nem aí para isso. Ok? Então, Guru para mim é aquela pessoa que está o tempo todo fazendo a cabeça das pessoas ao máximo em prol de grana, status. E, como eu falei, quem já me conhece sabe que eu sou uma pessoa extremamente autêntica. Porque às vezes algumas pessoas, enfim, saem até machucadas com isso. Para você ter uma ideia, Gus, toda vez que alguém entra no mercado de marketing digital, vou falar aqui agora do mercado em que eu estou mais inserido, OK? E começa a ter um pequeno resultado, a euforia é muito grande. O que ela faz? Ela posta isso no Instagram, no Facebook. E o que ela começa a receber? Perguntas sobre nossa, me ensina a fazer também? Nossa, a pessoa só fez os primeiros 5 mil reais dela. 10 mil. Ou seja, nada. E tentada a ganhar mais dinheiro o que ela faz. Quero ensinar. Vou cobrar 5 mil por uma hora para poder te ensinar a fazer os cinco mil que eu fiz até agora. <laughs> e quando eu comecei nesse mercado, eu sabia que eu não queria ser um cara que fosse visto dessa forma pelos críticos depois. Os críticos que têm razão. Eu fiz muita grana antes de colocar minha cara e dizer o seguinte: Hoje eu tenho algo para te ensinar. Se você pegar a maioria dos gurus desse mercado, você vai ver que a grana que eles já fizeram vendendo aquilo que eles praticam, tá aqui. Praticando aquilo aqui. No meu caso, tá aqui. Eu já fiz muito mais grana com os produtos que eu vendo e que você nem sabe que existem nem tem a cara do Finch com as estratégias de marketing digital do que propriamente ensinando aquilo que eu faço antes de fazer o meu primeiro lançamento eu já tinha feito aproximadamente 40 milhões de reais em vendas e eu sabia que quando eu entrasse no mercado para falar isso o meu poder de venda seria maior e ao mesmo tempo não estou ali para vender para todo mundo, eu não quero que todo mundo compre, muito pelo contrário. Pessoas sem grana, pessoas que estão tentando vender coisas para comprar algo meu, pessoas que não estão no nível de conhecimento correto, eu sempre falo: não compre. Eu não preciso dessa grana. Se eu não vender o que eu te ensino, eu continuo sobrevivendo e muito bem. Vai por mim. Então, hoje é, infelizmente, existem vários gurus e tem algo, enfim, até mais claro que eu posso te responder sobre isso. Ao entrar no mercado de marketing digital, eu tinha a tendência, lá dentro na minha cabeça, o sentimento, o desejo de aparecer, hora ou outra. Eu me segurei muito para isso. E eu queria aparecer, criando o desejo na cabeça das pessoas, que foi o mesmo desejo que eu tive no início, quando eu vi outras pessoas dentro do marketing digital. Francamente, você não entra nesse mercado. Para ganhar salário mínimo. Você não entra nesse mercado para trabalhar duas horas por dia para simplesmente poder comprar o seu café da manhã para o resto do ano. Você entra nesse mercado porque você quer ter liberdade. Porque você quer entrar no restaurante sem olhar o preço de um prato no menu. Porque você quer comprar uma viagem para sua mãe, para o seu pai. Porque você quer aposentar os seus pais. Você quer ter o prazer de chegar para sua mãe e falar: mãe, não precisa mais pegar ônibus todo dia. Tá aqui a grana. É isso que as pessoas querem. E eu tive um empecilho ao pensar nisso. Porque as pessoas, nem aqui, nem na China, nem nos Estados Unidos, vão dar ouvidos a você se você não tiver resultados. Os meus pais foram assim comigo. Toda vez que o meu pai chegava em casa, por exemplo, e via que eu estava das oito até meia-noite ali no computador. Fazendo alguma coisa. Ele chegava do trabalho, abria a porta do meu quarto, olhava, perguntava: "E aí? Tá fazendo o quê? Com aquela cara de deboche. Eu respondia, tentando ficar rico. Firme. Firme. E com a mesma cara de deboche, ele dava as costas e embora, dando uma expressão que dizia mais do que mil palavras. Eu sei que isso não vai dar nada. Perda de tempo. Mas isso não é porque seu pai era ruim. É porque ele talvez não era dan. Antiguidade, vamos dizer assim, Sim. e não entende esse novo mundo moderno? Eu entendia isso. E é por isso que eu não discutia. Eu vou discutir o que se eu não tenho resultado? Aqui tem uma expressão que as pessoas usam muito: santo de casa não faz milagre. Uhum. Ok? Eu não podia simplesmente dizer, cara, eu vou ficar rico. Tá, seria muito bom se meu pai falasse, legal, show, mas deixa eu pegar o background do meu pai. Ele é um cara que trabalha desde o dia que conseguiu carregar peso numa olaria de tijolos. Foi o melhor aluno da sala de matemática. O pai dele o tirou da escola para trabalhar. O pai dele não via valor em estudo. E o meu pai, logo com toda a dificuldade financeira, né, por toda a vida, sempre pensou o seguinte: se eu tivesse estudado, as condições hoje que eu posso entregar para os meus filhos poderiam ser melhores. Logo, eu quero que meus filhos estudem, e muito, para ser alguém. Então não vou discutir com ele. E o ponto em que eu queria chegar é as pessoas não vão te dar ouvidos até você ter resultados. Por isso que ao entrar na internet, expondo o Tiago Finch, que vocês veem hoje, eu não queria ser um cara sem resultados. Resultados falam mais que mil palavras. Não adianta. Mas eu tive um empecilho ao pensar nisso. Quando eu comecei nesse mercado, eu segui os norte-americanos. Eu aprendia com os norte-americanos sem saber inglês. O pouco que eu entendia vinha dos jogos e filmes que eu já tinha assistido até então. 10% do listen. Só consegui ouvir. Então eu tinha duas tarefas a fazer. Enquanto hoje muitas pessoas têm cursos mastigados em português e ainda vem dificuldades, eu tinha que ouvir alguém falando inglês, um assunto de marketing digital, e aplicar aquilo. Então eram duas coisas ao mesmo tempo. Só que nos Estados Unidos tinha uma coisa diferente. Lá, quando um jovem aparece de Ferrari, quando um jovem aparece numa Lamborghini, as pessoas aplaudem. Porque eles têm a cultura do American Dream. Uhum. No Brasil, como a coisa é vista. Esse cara roubou alguém. Esse cara é político, fez algo errado. E a cultura do Brasil, assim como era a cultura do meu pai, naquele aspecto de eu não estou vendo nada que o meu filho está fazendo de bom aqui na frente do computador. E aí, ao entrar nesse mercado, eu entendo que, aqui no Brasil, os gurus acabam piorando a situação. Porque o que, que o guru faz? Ele vai lá, aluga uma Ferrari que não é dele para pagar de um cara que tem resultado. Ele vai lá aluga outra coisa que não é dele para pagar de um cara que tem resultado. Logo me peguei na seguinte dúvida, no seguinte dilema: eu vou ser tanto crucificado pelos gurus que já prostituem esse mercado, quanto pela cultura brasileira. Então eu tenho que fazer uma força muito grande para mostrar resultado sem toda essa esse preconceito. E foi o que eu consegui fazer muito bem. As pessoas conseguem enxergar isso hoje pelos meus resultados, pelo meu apego à entrega, por tudo que a gente faz com extremo perfeccionismo, com as condições que nós temos hoje. Então, eu fico um pouco chateado com os gurus que prostituem o mercado. Ao mesmo tempo, eu sei que, bom, isso não vai mudar do dia para a noite. Eu só espero que as pessoas saibam interpretar da maneira correta, adquirir autoconhecimento. Para identificar o que é uma pessoa que realmente tem resultados, que pode te ensinar alguma coisa, a outra que não. Nem todo mundo que está te vendendo algo sobre como ganhar dinheiro quer te enganar. Alguma sim. Nem todo mundo. Por que, que quem já tem dinheiro está te vendendo algo para ganhar dinheiro? Porque ela é rica, ela é inteligente, ela é esperta. Por que ela faria de graça? Eu, por exemplo, passei 205 finais de semanas em casa. Eu troquei a minha adolescência, festas, futebol, festas de família, baladas para aprender num tédio que eu sinto gosto na boca até hoje. Há dias que eu ficava na frente do computador debruçado, com as costas doendo. Não tinha cadeira de rodinha, a cadeira era da cozinha, da sala da minha mãe. Eu pegava essa cadeira e colocava em outro cômodo. E eu ficava o dia inteiro com as costas doendo. Eu trabalhava de pé. Há vídeos meus na internet trabalhando de pé. No Natal. Ok? Eu aprendi tanta coisa, eu errei tanto. Por que eu vou parar o meu tempo com a grana que eu tenho, já que eu poderia estar viajando, aproveitando a única vida que eu tenho, para te ensinar algo de graça? Por dois motivos: porque eu não sou bobo. Pelo segundo motivo. O que é dado de graça não se vê valor. Tudo aquilo pelo qual eu dei valor, eu paguei. Quando você paga, o mindset muda. Eu já peguei conteúdos meus, pagos e dei de graça, para pessoas que já me conheciam lá atrás. E que eu queria ver resultado. Cara, eu não quero dinheiro de todo mundo. É muito mais gratificante para mim ouvir uma pessoa me dizer. Dois anos depois, um ano depois, muito obrigado, o fim de semana mudou minha vida. Eu comprei um carro, aposentei os meus pais, achei isso muito massa. Por isso que às vezes eu cheguei a dar conteúdo de graça. Vai ver se essa pessoa está assistindo? Não está, cara. Infelizmente não está. Eu sempre estive muito desconfortável para mudar minha situação. As pessoas às vezes estão confortáveis demais, por isso não muda as elas têm as pílulas de motivação. Quando veem o Finch postando algo, nossa, legal, quero ter também. Da meia-noite eu tinha um filme. Eu não fazia nada a não ser trabalho. Era uma obsessão frenética. E voltando ao ponto dos gurus, hoje eu vejo que muitas pessoas nesse mercado, elas deixam de mostrar quem elas realmente são, deixam de mostrar resultados com receio do que as outras pessoas estão fazendo para prostituir esse mercado. Eu não sou uma pessoa que vai se ajoelhar perante os gurus. Eu estaria me ajoelhando e me sentindo intimidado se eu tivesse medo de expor os resultados que eu exponho, por conta da prostituição desses gurus. Eu sei que para te convencer, eu não quero te convencer de nada, mas eu sei que já com o desejo de mostrar aquilo que eu mostro para as pessoas, ver resultados e acabar acreditando em mim é uma consequência. Então, eu sempre gostei de tirar fotos boas nos lugares que eu vou. Eu sou muito apegado à fotografia, à cinematografia. E as pessoas acabam vendo o estilo de vida espontaneamente. Elas acabam vendo todo o resultado do Finch. Todo o resultado acumulado com aqueles anos de processo. Quando você comprar algo meu, eu nunca vou te dizer que é simples. Eu vou te dizer que é fácil. Em comparação a ter que trabalhar para os outros tirando férias uma vez por ano. Se não é isso que você deseja, é claro. O mundo precisa de médicos e eu acho que sim vai precisar. Mas vocês entenderam. Ah, eu não me ajoelho perante os gurus com tanta prostituição. Eu me garanto: qualquer pessoa que me confrontar terá boas respostas sobre o que eu fiz, os meus resultados e os resultados das pessoas que realmente aplicaram aquilo que eu faço. E eu gosto do cara mais autocrítico que possa entrar em algo meu para poder analisar o maior prazer que eu tenho é ver uma pessoa super autocrítica aquela da qual lá atrás quando eu não tinha resultado eu ia numa palestra de 2.500 pessoas me citava na última fileira só para assistir ela falar essas pessoas hoje falam do meu conteúdo elas não ficam me bajulando elas olham e falam Porra, que foda nem eu poderia ter feito algo assim Qualidade de ensino, qualidade de entrega, esse cara realmente sabe do que fala. Então o Finch Hoje, por exemplo, ele prefere adotar uma linha de OK, lá atrás eu entendi o que me convenceu. Isso aqui é o que vai te convencer também. Mas eu não estou aqui só para te convencer. Eu estou aqui te mostrando a minha vida. Um outro erro que as pessoas cometem nesse mercado, na verdade é o erro que nós acabamos de comentar. Ela tentar convencer demais a pessoa sendo alguém que ela não é. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou tirar fotos bonitas, eu vou a lugares bonitos que eu nem gosto de frequentar, eu vou comprar um carro que eu nem quero ter, só para poder impressionar as pessoas. As pessoas vão farejar isso em você. Você tem que tomar muito cuidado. Então, enfim, hoje eu separo na cabeça realmente quem são os gurus e quem são as pessoas, como eu chamo de internet matters raízes. Aqueles caras que aprenderam lá atrás, na fonte, e que tem muito resultado. Aqueles caras que se desligarem o botão do curso que eles têm, ensinando o que eles fazem, continuam sobrevivendo. Esses caras são a elite e são poucos. Por isso, para você que está assistindo, abra seus olhos, seja esperto para poder identificá-los. E outra, recomendo para você fazer o seguinte. Ao se sentir enganado por alguém, você pode ir lá e com toda a educação do mundo falar com aquela pessoa, mas vai por mim, não perca tempo. Ela te jogou um pouco mais próximo para o que funciona. Eu já comprei cursos do mercado que não funcionaram, não mandei nem meio para ninguém. Eu não me senti absolutamente enganado. Eu senti que faltavam algumas informações, mas cara, o tempo é precioso. Olha a quantidade de gente que está tendo resultados, resultados reais. Eu preciso de conseguir fazer isso acontecer. E fazer qualquer coisa que esteja no meio desse caminho é uma distração. Existe uma frase muito clichê no mercado que, quando esses camaradas começam, eles dizem: Eu quero ajudar o próximo, mas eles nem se ajudaram. Você ouve muito isso aí e como você lida? Existe uma indignação. Dentro de você, um cara que guardou mais de 200 finais de semana, que se dedicou, teve uma jornada de sucesso antes de vender aquilo que pratica. Como hum. que você olha isso? Bom, se eu entendi corretamente a sua pergunta, eu sempre olhava lá no início com uma extrema indignação e dúvida. Porque eu sabia o seguinte, a pessoa que estava dizendo que o real propósito dela era ajudar outras pessoas. Ela já estava num nível do qual se ajudou bastante. Então, eu odeio o papo comunista. Isso é um papo comunista. E não há nada de errado em você ser capitalista consigo mesmo, egoísta. É assim que nós sobrevivemos, faz parte da evolução. Uhum. Primeiro, eu vou aposentar os meus pais. Primeiro, eu vou comprar aquilo que eu desejo. A minha vida é essa. Primeiro, eu quero deixar de sentir essa injustiça de não poder fazer o que eu quero. Depois eu teria o prazer de ajudar outras pessoas. Então, às vezes, eu só observava que eles omitiam um pouco essa parte. A parte onde eles já se autoajudaram bastante. Ok? E hoje, sendo bem sincero para você, eu acho bem bacana as pessoas olharem para o Finch e se inspirarem. Elas olharem para o Finch e sentirem admiração por tudo aquilo que eu passei, por estarem se sentindo conectadas com aquele Finch do passado, que, assim como elas hoje, trabalhou bastante, está tentando chegar a algum lugar. Mas não é algo que me motivaria a estar aqui o tempo todo, se não fosse pelo dinheiro. O dinheiro é bom, ele é consequência. Mas eu não vou ser hipócrita com você, como muitos palestrantes de palco. Eu preciso de receber por aquilo que eu faço. Eu adoro receber uma mensagem de alguém. Isso me paga mais do que qualquer outra coisa. Não tem valor, não tem preço. Que diz para mim, cara? Eu estava com depressão. Todos os dias de manhã eu assistia aquele seu vídeo de Bali. Todos os dias de manhã eu me inspiro em você. Eu abro o seu Instagram. Todas as vezes que eu estou mal, eu abro o seu Instagram, vejo um Story e eu não sei o que você consegue fazer, cara. Você me motiva. Graças a esse percurso por um ano. Hoje eu faço cinco dígitos mensais. Eu acho o máximo, cara. O máximo. Essa é uma pessoa pela qual, no início, se eu tivesse a certeza que chegaria aí, eu falava: olha, está aqui o que você precisa. Eu vou doar o meu tempo para você. Eu quero poder brindar com você. Porque eu fui esse cara. E você conseguiu superar essa versão 1.0 de você mesmo. Parabéns. Eu gosto de me rodear de leões. Então, eu vejo que há uma, há uma verdade nesse ponto: pessoas que têm o um propósito de ajudar outras pessoas, mas ao mesmo tempo uma grande omissão. Não se engane, não. Primeiro, elas se ajudaram. Essa é a resposta. Tiago, qual é a filosofia que você segue? A vida é um momento e não há futuro. Faça sempre queimar com a chama mais forte. Uau! Ok? Essa é a minha filosofia. É por uma vida extraordinária que eu me apegava quando eu comecei a fazer o que eu faço. E com essa vida extraordinária, eu sabia que o preço não seria baixo, mas seria cara. Há pessoas que, sim, conseguem cara, se sentir extremamente felizes com pequenas coisas. E eu valorizo muito essas pequenas coisas. Eu gosto de tudo que o dinheiro pode comprar e tudo aquilo também que ele não pode comprar. As duas coisas ao mesmo tempo. Nessa vida eu entendi que nós temos abundância extrema para todo mundo. Por isso eu não vou me contentar com pouco. E falando assim sobre o não há futuro, eu posso parecer uma pessoa completamente slechada que pensa só no agora, mas não. Eu sou uma pessoa completamente equilibrada, no sentido de: para ter aquele futuro extraordinário, onde eu possa ter a tranquilidade para pensar no momento, eu preciso trabalhar agora. E é isso que eu fiz. Quando eu estou numa viagem, quando eu estou fazendo algo que eu gosto e que porventura acaba sendo, enfim, toda uma junção do que eu já faço em todos os meus negócios, eu consigo me desconectar em vários pontos. Então eu sei viver aqueles momentos e eu não fico preso a dogmas, paradigmas sobre o que eu penso e quero fazer. Eu vou e faço. Eu acredito piamente que eu só tenho uma vida. É essa. Depois disso acabou. Então eu tenho que viver ao máximo. Quando você senta numa mesa para conversar com amigos, amigos de verdade, amigos, você já reparou que você não fala de negócios? Você fala sobre. Coisas passadas, você fala pouco sobre o futuro, pouco sobre o presente e muito mais sobre o passado, as risadas, as histórias você já deu, a vida é sobre isso, é porque naqueles momentos passados você viveu completamente um momento, você tem história para contar, no meu leito de morte eu quero poder contar com satisfação o quão extraordinária foi a minha vida. É por isso que eu tiro inclusive fotos magníficas, para poder olhar aquilo e falar: "Nossa, olha tudo que eu fiz. Olha o que eu senti no dia em que eu fui para Aspen, que eu patinei no gelo, que eu saltei de uma montanha, que eu pulei de paraquedas, que eu conheci essa garota. Olha o que eu senti no dia que eu almocei nesse restaurante, que eu entrei com a postura confiante, que eu era atraente, que todas as pessoas estavam olhando para mim." Olha o que eu senti no dia que eu dei essa palestra. A vida é sobre isso. Momentos. Onde o Thiago Finch quer chegar? Num lugar onde até eu mesmo não imaginei que chegaria. Eu sou um cara extremamente frio e calculista. Então, quando você me pergunta, Finch. Você imaginava que teria tudo o que tem hoje? Eu respondo: é óbvio que sim. Claro. Para mim a maioria dessas coisas não são surpresa. Eu imaginei isso. Como eu não imaginaria que teria uma Ferrari, uma Lamborghini, uma casa, a aposentadoria dos meus pais? Se isso tivesse chegado antes de eu ter imaginado, eu estaria o quê? Despreparado, perdido, perdido. Logo eu teria eu teria invertido aquela ordem, o ser para ter. Ok? Porém, algumas coisas vêm de forma exponencial. Algumas coisas eu tenho e não imaginei tê-las, o fruto do esforço que eu já tive. Então, em um futuro, eu quero estar em um lugar que possivelmente eu nem imaginei que poderia estar, devido a tanto esforço planejamento e tudo isso. Porque uma coisa interessante acontece. Propostas que você nem sequer imaginou que poderiam cair sobre os seus pés, por você estar no momento certo, com o preparo certo, caem. E você, às vezes, dá saltos muito maiores do que aqueles que você tinha planejado ou anotado naquele papelzinho que está na sua carteira. Então, quero chegar em lugares em que eu possa falar, uau, cara, que demais. Nem eu imaginei que eu poderia estar aqui. Você não é um cara que se emociona muito fácil? Não. E o que emociona o Finch? Boa pergunta. O que me emociona? Experiências. Experiências. Literalmente. Pode compartilhar uma? Claro. Um... Eu contei isso uma vez, talvez poucas pessoas saibam, mas eu tive uma experiência de filme, praticamente. Eu vi que a minha vida, num certo momento, num certo dia, num certo local, era um filme. Todos os detalhes eram detalhes de um filme, de um set de gravação. De um filme do 007, por exemplo. E quando. Eu estava naquele lugar, no restaurante mais alto do mundo, o Atmosfera, no Burj Khalifa, em Dubai, mais de 150 andares, olhando um pôr do sol entrando sobre o vidro, cobrindo toda a mesa, diante a mim, uma comissária de bordo, loira, linda, um drink na mesa, frutas com comidas banhadas a ouro, eu comecei a pensar, meu Deus, Olha onde eu estava oito anos atrás. Quem era o Finch há oito anos atrás? Quem acreditava que um dia eu poderia chegar aqui? Isso está demais. Isso é mais do que eu imaginei. Eu cheguei até a pensar: será que eu mereço isso? Em alguns momentos você tem esse questionamento por alguns segundos, porque o impacto é muito forte. É um choque de realidade muito grande. Eu me recompus e pensei: sim. Eu acho que eu mereço isso. É uma experiência que eu nunca mais vou esquecer. Eu estava conversando com essa pessoa e toda vez que, na verdade, desde a primeira vez que eu entrei num avião na vida e fiz um voo internacional, eu me sentia muito curioso por saber como era a vida de um comissário de bordo de uma comissária de bordo. Mas eu não queria pesquisar no Google. Eu queria ouvir das, da boca deles. Eu queria poder sentar, conversar e saber como é viajar o um mundo desse modo. Você gosta? Quais são os perrengues que você já passou? Quais são os momentos de angústia, de felicidade? O que já aconteceu no avião que ninguém sabe? Eu queria poder perguntar isso para uma pessoa que fosse comissário de bordo. E ali estava eu diante uma mulher linda, que era uma comissária de bordo e Conversei com ela por horas. A gente falou, riu pra caramba. Ela me contou várias coisas. Ela tinha um voo no final da noite para Abu Dhabi, se eu não me engano. E como comissária. E quando eu voltei para o meu hotel, que não era do Bird, eu tinha a visão da janela completa no Bird. Já estava à noite. E eu pensei o seguinte, cara, que experiência foi essa? Olhando lá para cima, lá para aquele andar. E eu pensei, o dia que eu tiver 80 anos e pisar nessas ruas de volta e olhar para cima naquele prédio, eu vou lembrar que um dia o Finch esteve ali com aquele cenário de filme, vivendo aquela experiência. Eu chorei como uma criança. A vida é sobre experiências. Isso me emocionou bastante. O que te emociona são histórias? Histórias. Você está construindo a sua. Isso. Histórias de outras pessoas também, que tiveram um passado similar ao meu. Eu adoro ouvir, eu acho o máximo. Isso me emociona. Me emociona saber que algumas pessoas se inspiram em mim, mas me emociona muito mais saber que elas sentem algum tipo de gratidão, só pelo fato de eu não ter desistido. Porque, se eu tivesse existido, talvez em alguns momentos de angústia, elas poderiam não ter onde se apegar, onde tirar um pouco de motivação para poder continuar. Isso também me emociona um pouco. Falando de história, eu quero uma mensagem do seu coração para o Finch do futuro. A vida só pode ser compreendida olhando-se para trás, mas só é realmente vivida olhando-se para o futuro. Continue preenchendo o seu álbum. Eu tenho um álbum pessoal de fotos, onde eu literalmente imprimo a foto em alta, alta qualidade e coloco ali no meu álbum. Essa frase que eu te falei, ela tá na capa impressa, a laser. Uma capa de couro. E eu quero que o finch do futuro não se acomode. Eu sei que ele não vai se acomodar. Eu sou muito grato pelas coisas que eu tenho, mas eu não preciso dizer para o finche do futuro agradecer o finche do passado, porque tudo é consequência. Eu não fico eufórico com as coisas que eu construí, pelo menos não mais. Euforia, em certo ponto, é sinal de despreparo. Eu sei que o que chegou até mim, o que vai chegar no finche do futuro, é o que eu estou construindo hoje. Então, não vai ser uma surpresa. Eu já deixei um legado, pode-se dizer, que para o marketing digital, não só do Brasil, mas para o mundo inteiro, com relação aos paradigmas e padrões, a régua que nós subimos em várias coisas que fazemos: lançamentos, técnicas, entrega, qualidade. E eu consigo imaginar um pouco, daqui oito anos, por exemplo, daqui dez anos, que próximo legado o Finch vai deixar? É um legado muito forte. De uma comunidade de pessoas que realmente se autodenominam como outliers. Pessoas fora da média, que não se contentam em seguir os meios comuns, que aceleram, pausam quando quiser. Outliers. Pessoas que querem ter um espírito completamente livre, seguras de si, autoconfiantes. Pessoas que, ao escrever alguma coisa no papel, correm atrás daquilo do mesmo jeito que o leão corre atrás de uma zebra. Então, é, eu só diria isso para o Finch do futuro. Continue preenchendo o seu álbum. Aliás, eu falei disso agora com você, né? Alguns segundos. Ah, eu quero que o Finch continue escrevendo suas metas. Continue superando sempre. Para mim, eu só vou morrer no dia que eu parar de desejar alguma coisa. E até vou mostrar para vocês ah, que aquilo que eu realmente falei é importante. O Napoleão riu disse uma vez que você tem 70% ou 80% de chances a mais de concluir alguma coisa quando você literalmente pega um papel e caneta e escreve aquilo. Não estou falando de Evernote, não estou falando de notinha no seu celular tô falando de escrita à mão esse aqui é o papel que dá até vergonha de mostrar mas fica mais autêntico né e já se despedaçou aqui em vários pedaços tenho que emplastificá-lo ok que eu escrevi há oito anos esse era o Finch lá atrás sem apoio era um cara que todo mundo batia os olhos dentro de casa e não dava um real para aquilo, um real de confiança, nada. Era uma pessoa que simplesmente falava em voz alta dos seus desejos, ambições, etc. E enfim, até minha própria família não colocava muita fé nisso, digamos assim. E nesse papel eu anotei 80, 85% das minhas metas que até agora já estão concluídas. Então, eu quero que o Finch do futuro continue trabalhando isso aqui. Para uma próxima etapa, escrevendo um novo papel. Sentimento de olhar para um papel que foi feito há oito anos atrás por um, um menino. Exato. Hoje, você, como homem, respeitado nacionalmente, podemos ser ousados em dizer mundialmente. Como é olhar para isso? Ah. Um... Me dá uma sensação muito forte de. Aquilo que eu quero eu consigo. Simplesmente isso. Ao olhar para esse papel, não sendo um cara que inclusive tirava notas boas em português, e nem em nenhuma matéria na minha sala de aula, eu me pergunto como eu consegui escrever essas palavras com um perfeccionismo tão grande, uma confiança tão grande quanto um escritor. Tem algo aí que você olha. Pode compartilhar? Claro. Uma delas, por exemplo. Estarei feliz, confiante, focado, determinado, representando inspiração às pessoas. <laughs> uma pessoa da qual nenhuma pessoa até o momento se inspirava. Que foda. Deixa eu pegar uma outra. Nesse momento, só voltando aqui, era você, um menino, num quarto, escrevendo isso. Isso. Pode colocar a foto aí se quiser. Eu tenho a foto desse quarto de gravata. Escrevo, de gravata. Quando você escreve, é emocionado ou na razão? Na razão. Eu não gosto de me iludir com as coisas que eu posso acabar me decepcionando depois por escrever algo com ingenuidade, e algo emotivo. Que emotivo. Sim, eu sempre fui muito pela razão. Esse aqui é o meu quarto, ó, aqui na minha cidade natal. E é bem aqui que eu já mostrei para vocês uma foto, onde eu montei o meu setup com o meu quadro dos sonhos, que inclusive eu não devia ter tirado daqui, devia ter deixado. Mas onde eu ficava trabalhando de domingo a domingo, sem esse negócio de hoje eu vou assistir Netflix. Todos aqueles jogos. E séries que vocês viram... Estão aqui. Eu já fiz Taekwondo, sabia? Só fui até a faixa amarela. O quarto aqui tinha um monte de quadro dos sonhos, na verdade. Várias coisas pregadas aqui na parede. Aí, tava revendo ali os meus filmes... Saca só o que que eu achei aqui. Todos os meus cadernos de anotações antigos de... Esse é o mais antigo de todos. Esse aqui... Tem no mínimo uns 10 anos. E aqui tem várias coisas que eu mesmo anotava. Esse é o segundo mais antigo. Eu sempre tive o hábito de anotar as coisas, anoto até hoje. E são coisas aleatórias. Coisas que inclusive eu nunca passei para revisar, mas simplesmente por um mero exercício de fixação. Olha é só o que eu achei dentro de um dos cadernos aqui. Opa opa! Um print impresso do extrato da minha conta bancária na Caixa Econômica Federal ó, da data 29 de 12 de 2013 eu tinha aqui o saldo de dois reais e nove centavos na conta e utilizei uma estratégia para lei da atração alterando aqui o saldo para 1 um milhão e 89 mil reais e dois centavos eu andava com isso Se funcionou Bom, digamos que um belo dia a Caixa Econômica Federal resolve bloquear por completo a minha conta bancária, me impossibilitando de usar meu cartão de débito, fazer depósitos, saques, qualquer coisa. Porque lá começou a cair grana demais. E eles estavam preocupados com de onde estava vindo aquela grana. Ao invés de me avisarem de antemão que bloqueariam a conta, bloquearam e me deixaram sem utilizar o meu cartão de débito com toda a minha grana lá dentro. O que, que eu fiz? Precioso tempo para poder ir lá provar da onde estava vindo esse dinheiro, mas eu já aproveitei para encerrar a conta e mandar toda a minha grana para outro banco. Saí de lá e não volto nunca mais. O segundo caderno de anotação mais antigo, olha só isso aqui, 2013, oito anos. Isso aqui eu tenho anotações do livro O que os ricos sabem e não contam. Que quando eu lia ou eu grifava no próprio livro com um marcador amarelo, ou então eu anotava o que eu achava mais interessante daquele livro. E eu anotei algumas coisas interessantes aqui sobre esse. Em geral, a formação para a riqueza é conseguida por meio de ensaio e erro, de riscos, de perdas e ganhos. Você identifica pessoas que façam alguma coisa bem, observa e copia. É só essa. Tanto o sucesso quanto a negatividade pegam junte-se a pessoas positivas e bem-sucedidas, página 55, ao construir seus fundamentos pessoais, concentre-se em fazer tudo perfeito, sempre, hum, interessante, isso te lembra alguma coisa, aquela minha oração do dinheiro, eu achei que também, porra cara, isso aqui tem uns oito anos que eu já escrevi isso. O dinheiro vem até mim em quantidades cada vez maiores de diversas fontes e contínuas bases. E comigo fica para a construção da minha riqueza. Então, eu me lembro até do dia que eu estava muito inspirado e olhei para trás isso com três anos de marketing digital. E pensei no quão disruptivo o Finch foi para conseguir chegar até onde eu já estava ali. E pensei naquela palavra. A única explicação para isso é um outlier. Uma pessoa que realmente não vai pelos meios comuns. Porque eu tinha tudo para não seguir esse caminho. Influência dos amigos para não seguir aquele caminho. Cidade. Cidade. O ceticismo dos pais. Tudo. Então eu fiquei pensando qual a explicação? Existem mais pessoas como eu pelo mundo. Com certeza eu não estou sozinho. Eu quero criar uma comunidade que se chama Outliers, pessoas fora da média. E até então, só mais um cara desejando alguma coisa numa sala, numa cadeira de pau. E hoje é uma das palavras que as pessoas mais repetem no meio do marketing digital. Elas colocam na bio do Instagram. Uma já tatuou no braço. Então, acabou sendo uma coisa muito forte. Isso emociona bastante. Qual é a segunda frase? Sim. Me investirei como milionário, falarei como milionário, trabalharei como milionário, aprenderei como milionário. Vou te falar uma outra. Cara, chega a arrepiar. <laughs> Até a mim. E o engraçado é que, como eu te falei, eu não abria isso recorrentemente. Eu abri isso pela primeira vez, pelo que eu me lembro, cinco anos depois de ter escrito. Ficava sempre na carteira. Eu não precisava de ficar abrindo para me recordar daquilo que eu já estava fazendo. E até certo momento, eu esqueci completamente das palavras que eu escrevi. Uau. Isso é o mais impactante, o que nós chamamos de lei da atração. Eu havia esquecido dessas palavras. E quando eu vi, cara, parece que o que eu escrevi é mágico. A sensação é essa. Eu tive um medo de pensar o seguinte, eu acho que eu tenho que tomar muito cuidado com aquilo que eu desejo. Porque é muito forte, acontece. Olha só isso aqui. Sua vida é a soma total das decisões que você tomou. No dia 1 do 3 de 2015, eu parei e pensei comigo mesmo: já tenho 19 anos, e por que ainda não estou rico? Resposta: É hora de se apressar eu me recuso a ser pobre Deixa eu estou meio nostálgico não estou conseguindo deixar de compartilhar isso aqui porque está muito foda, olha só o que eu escrevi aqui existem momentos em nossas vidas em que somos obrigados a nos perguntar o quanto estamos dispostos a conseguir o que queremos o quanto estamos dispostos a arriscar em sacrificar em aguentar, porque uma coisa é cobiçar algo a outra coisa é ter forças para alcançá-lo e aqui tem mais, vai vendo. Não há indivíduo que já alcançou o sucesso e não passou por obstáculos ou barreiras para chegar lá. Todo mundo tenta parar você, todo mundo tenta destruir seu sonho. Você tem que provar que todos eles estão errados. As pessoas que reclamam sobre isso, as pessoas que estão no topo, que estão ganhando todo o dinheiro, estão tentando justificar porque desistiram. De ser ricas ou justificar a razão para a qual não ficar tentando, eu tenho um Moleskine cheio de anotação de funil de vendas de uma série de coisas aqui que eu ficava rabiscando na época em que eu estava implementando os meus funis de vendas. E olha só que interessante aqui, hein? Você pode criar seu negócio ou licenciar negócios de outras pessoas. Interessante, não? 41 milhões de reais depois. que eu fiz para fazer toda essa grana e é o que eu majoritariamente ensino no nome de milionário. É, achei um tempo com isso aqui, cara. Quem diria que daria tão certo. Meu funil de webinário, um os primeiros funis que eu montei, que ficou por um bom tempo aí me colocando 25 mil mês no bolso e que inclusive eu compartilhei dentro do Close Friends. Vou voltar aqui, agora eu fiquei nostálgico. Olha só isso. Quem diria que algo escrito nesse pedacinho de papel aqui acabaria dando tanto dinheiro, né? Incrível. No mundo online não sobrevive quem tem o melhor produto e sim o melhor funil as coisas de filmes aqui eu anotava. Sentado na calçada de um café, bebendo um café forte, um croissant quente, com manteiga sem sal e geleia de morango, em frente ao Lartesian Perfumer. Paris. Isso é de um filme. Essa é da hora. Quando você pede alguma coisa, a sua mente subconsciente precisa atuar como se já tivesse a posse da coisa material que está reivindicando. As pessoas duvidam de suas crenças, mas acreditam em suas dúvidas. Acredite em você mesmo e o mundo também acreditará. É aquela coisa que eu já falei para vocês: de entrar numa sala para fazer qualquer coisa, fechar um negócio e agir como se a outra parte precisasse mais de você do que você precisa dela. As metas que eu tinha notado para 2015: aprender inglês com fluência, lançar dois produtos digitais, tirar meu passaporte, atingir o primeiro milhão de reais até dezembro, comprar um Camaro 2014. E tornar mais organizado e mais produtivo. Todos os que acumularam grandes fortunas tiveram, primeiro, sonhos, esperanças, vontades, desejos e planos. A riqueza começa em forma de pensamento. Um milhão de reais é minha assinatura. E essa frase do Napoleão é muito foda: Só existe uma fraqueza para a qual não há remédio: falta de ambição. Tinha autoafirmações, coisas que eu escrevi aqui para mim mesmo. Saca só. Eu vou construir meus sonhos e torná-los realidade. Vou ser reconhecido pelo que faço. Serei diferente no fazer, pensar e falar. Eu tenho uma mente milionária, sou energético, contagio o pensamento ambicioso. Eu estou me tornando quem nasci para me tornar. Porra, cara. A minha disciplina cria a minha liberdade. Eu sou determinado, tenho energia suficiente para realizar os meus objetivos. Serei quem qualquer pessoa no mundo jamais poderia imaginar que eu poderia ser, mas ainda assim lembrarei de onde eu vim. Não deixarei que o sucesso tire a minha humildade. Isso é um fato. Isso é um fato. Isso é um fato. Então tem várias outras coisas aqui que eu escrevi hoje, ao ler, eu me espanto. 85% já está concluído. Então, hoje, por exemplo, tem muitas pessoas que veem pessoas bem vestidas, bem sucedidas e que falam com a confiança que eu falo. E imagino, pô, aquele cara não é humilde. Mas muita gente não me conhece, de fato. É, no nível que eu acabei chegando, eu tenho a mercê as melhores pessoas em determinadas áreas para fazerem o que eu quiserem, e às vezes por gratidão, às vezes por uma troca, às vezes, enfim, elas estão ali, dando 110%, porque é o Finch, ok? E eu quis aprender piano, por exemplo, eu já tinha contatos com professores de piano completamente renomados, pessoas que topariam sair de onde estavam para me dar uma aula, se hospedar em hotel. Saí de São Paulo, saí do Rio Grande do Sul. Mas eu trouxe aqui para poder me ensinar meu professor de infância. Um cara que aos 10 anos de idade, a minha mãe ali, conseguiu pagar, sei lá, seus 30 reais uh, para conseguir ter aquele cara me dando uma aula, porque eu tinha interesse por aquilo. Eu tive duas aulas com ele, não aprendi nada. Tá? Eu acabei desistindo naquela época. E eu lembrei dele. Ele é um cara que até então estava ouvindo meu nome, né, na minha cidade pequena, ah, pelo que eu acabei concluindo hoje e tal. E ele ficava feliz em saber que um dia me deu aula. Ele ficou mais feliz ainda no dia que eu mandei uma mensagem e disse: "E aí, tudo bem? Lembra de mim? Será que a gente poderia retomar as aulas? <laughs> e quando ele chegou, aqui, ele me contou que ficou emocionado com isso. Ele não acreditou, porque ele sabia que eu poderia ter aula com qualquer outra pessoa. Ele é um cara realmente bom, excepcional. Então, muita gente não vê esse lado do Finch também na internet. O Finch é humano. Exato. Não existe uma pessoa que não é humana. Não existe. Finch, você se tornou uma referência mundial em lançamento. Sim. Foi o maior lançamento de todos os tempos, com uma pessoa que já tinha vendido. Online, 40 milhões de reais, uhum. e também foi o único mundialmente que teve o maior resultado com alunos e financeiramente. Uhum. Desenha esse cenário para nós. Bom, legal. Uh, eu consegui realmente criar um marco no marketing digital. Foi o primeiro lançamento que, ao ser lançado pela primeira vez, teve o maior faturamento e lucro líquido do mundo, não só no Brasil, mas no mundo. Então, pela primeira vez, eu pude impressionar os meus mentores mais distantes, né? a galera que está lá nos Estados Unidos, Austrália, enfim, outros Porque países. Porque até então, só para entender, nunca tinha sido lançado nada em relação ao seu nome. Por isso que é o primeiro lançamento. Sim, por isso que é o primeiro lançamento. Geralmente para ter um lançamento com o faturamento que eu obtive, as pessoas têm que fazer do mesmo produto vários lançamentos antes. Então foi um recorde onde, logo no primeiro lançamento, o faturamento e os resultados foram tão altos. As pessoas, inclusive até as mais críticas do mercado, as, as que já estão fazendo a mesma coisa, utilizando a técnica que eu utilizei, não esperariam um resultado desse tamanho. Você esperava? Próximo a isso. Superou um pouco as expectativas, mas já esperava algo próximo a isso. Qual o sentimento de saber que você tem esse título como o homem que fez o seu primeiro lançamento, tão jovem, com o maior resultado mundial? O sentimento é que aquilo que eu sempre prego e acredito estava muito correto. Perfeito é melhor que feito. A palavra paciência, ela é sinônimo de confiança. Quando você tem paciência para fazer alguma coisa no tempo certo, você tem confiança do que você está fazendo. O Da Vinci ao pintar a Mona Lisa não teve um cara atrás dele falando eu preciso do quadro para sexta-feira à noite. Não, o quadro ia ficar pronto quando ele estivesse pronto. Foi a mesma coisa que eu pensei com esse. quadro. Curso, que eu nem gosto de chamar de curso, mas de filme, porque foi o que nós fizemos. E o sentimento foi muito bom, porque eu consegui superar os meus mentores e pessoas que já tinham o título de utilizar a mesma técnica no Brasil há anos e anos e anos e anos passados. Então, nós subimos a régua, como muitas pessoas falam, nós Criamos novos padrões, tendências de mercado. Hoje, para quem acompanhou esse lançamento, ao observar o que outros produtores estão fazendo, consegue identificar facilmente esses padrões que foram pegos dali, daquele lançamento. Se tornou uma referência não só em números, mas em estratégia no geral. Em estratégia no geral. Em estratégia no geral. Foram 24 milhões de faturamento para 123 mil reais investidos, apenas. Quando você diz 123 mil investidos, foram designados somente pro o ato do lançamento. Para o ato do lançamento. Mas não para o preparo do lançamento. Não para o preparo do lançamento. O preparo do lançamento teve outros investimentos. Eles não foram surreais. Que foram constituídos do brand da sua imagem, Exato. do tempo que você veio. Exato. Então tudo isso custou uma grana. Uhum. Mas nada em comparação a. Ter deixado essa grana entrar na parte onde todos os outros produtores preferem deixar que ela entre no tráfego. Então, um branding foi construído primeiro. E. A autoridade veio. A autoridade veio. E aí você fez aquilo que. Isso. Era proposto. Isso. Importante ressaltar que você já tinha resultados. Uhum. E por isso que você definiu então, compartilhar os seus conhecimentos. Exato exatamente um, nós fizemos ao mesmo tempo que todo mundo já fazia mas o que ninguém fazia. Então o que eu quero dizer com isso a estratégia em si já era utilizada uhum. nós adaptamos a estratégia fizemos algo diferente como por exemplo, colocamos mais produtos disponíveis em uma esteira sequencial, Onde outras pessoas poderiam optar por comprar também após o primeiro único produto que elas enxergavam. Ok. Isso foi uma quebra de, de padrões. De padrões, muito grande. Um upsell. Um upsell. Uma próxima oferta, uma opção imediata após a primeira compra. De um ticket razoavelmente alto. Porque essa técnica só era utilizada até então. Por pessoas que tinham produtos com tickets menores, fazia mais sentido. Mas eu procurei quebrar esse padrão. Então, eu vou colocar um próximo produto aqui, que vai combinar com esse. A esteira teve três produtos a mais, gerando múltiplos sete dígitos de faturamento. Então, o que muita gente não sabe é que os 24 milhões não foram feitos somente no primeiro produto. O primeiro produto vendeu menos que 20. Os outros milhões foram feitos na esteira. Daí eu fico pensando: várias outras pessoas no acumulativo utilizando essa estratégia já ultrapassaram esse faturamento. Quantos milhões elas não deixaram na mesa por não terem utilizado essa estratégia que eu utilizei num produto com esse ticket, com essas estratégias em conjunto, pela primeira vez no Brasil? Tivemos esse padrão que as pessoas agora passaram a adotar. Inclusive, esse produto, esse lançamento, foi o único produto ao qual eu consegui visualizar no mercado que outras pessoas, outros especialistas em marketing digital, tiveram o interesse de parar seu tempo para entender a estratégia, todas as técnicas e lançar um curso apresentando às pessoas Uau. o que o Finch fez no seu lançamento. Uau! Seja bem-vindo ao maior ecossistema de impulsionamento de vendas online do Brasil. Somos a Monetize. Aqui você encontra tudo o que precisa para vender online com alta conversão, segurança e praticidade. Tudo isso na palma da sua mão. Enquanto você cuida dos seus clientes, produtos e serviços, nós impulsionamos suas vendas online. Vem ser Monetize. Você entende que esse produto se tornou um objeto de desejo no mercado? Sim, claro. Se tornou, porque é um produto muito autêntico. Nesse produto eu não estou te ensinando a fazer algo que eu não fiz. Eu reuni praticamente 90% das minhas técnicas, pelo menos das quais colocaram mais dinheiro no meu bolso, por todos esses quatro, cinco anos anteriores, seis anos talvez, em que eu me mantive na minha, sem vender nada do que eu sabia. Conversando com a sua equipe, descobri que você tinha uma entrega para esse produto e você não parou por ali, você fez um over do over do over delivery, Exato. entregando aulas extras e ainda continua, ainda continua. Por que desse padrão? Porque Sendo quero... que a sua missão já estava completa. Porque o meu objetivo é tirar um wall de todo mundo. É fazer as pessoas sentarem na cadeira e não sentirem estar assistindo uma aula e sim um filme. É fazê-las sentarem na cadeira e pensarem o seguinte: meu Deus, ninguém fez isso até hoje. Meu Deus, esse é o valor mais barato que eu já paguei em algo com esse tipo de conhecimento. Existe uma preocupação com a imagem. Com cuidado, com o cenário, mas o conteúdo entregue dentro desse produto, qualquer pessoa aplicando e se dedicando, tem resultado? 100%. Quem aplicar até o final tem resultado. Com esses 40 milhões de vendas que eu fiz antes do lançamento, eu vendi também outros cursos que não usavam a minha imagem para milhares de pessoas milhares de pessoas. E teve um dado bem interessante que eu consegui captar, muito interessante mesmo. 90% das pessoas não conseguem chegar a algo até o final. 90%. Posso dizer até que 95. 5% conseguem chegar até o final. Desses 5%, transformando em 100, algumas têm resultados extraordinários, outras medianos. Outras pouco resultado. Tendo essa métrica e não estando simplesmente satisfeito em lançar algo meu que poderia ter o mesmo padrão, eu parei para pensar e cheguei à conclusão que ensinar aquilo que você sabe não faz com que outra pessoa aprenda o que você sabe ou tenha os seus resultados. Uma coisa completamente diferente da outra. Logo, eu percebi que o método de ensino teria que ser entregue de uma forma também, qualidade de entrega, que outras pessoas no Brasil ainda não fizeram. Então, Gus, eu gravo uma aula de 30 minutos de frente para a câmera. Eu demoro três horas sentado no computador para poder organizar o conteúdo dessa aula. Porque eu quero falar com pessoas que estão começando do zero. Eu quero entregar materiais complementares. Eu quero ter certeza que a cada dificuldade elas vão saber exatamente o que fazer. Para elas irem adquirindo confiança com o tempo. Muitos produtores simplesmente, ok, entendem o que fazem, têm resultado no que fazem. Isso uh, eu não coloco em questionamento. Mas ao ensinar, não pensam nesse lado. E são dois lados de uma moeda completamente diferentes. Por isso que eu tenho esse apego não só à qualidade de gravação, mas ao ensino. E isso trouxe um resultado muito bom nesses números que não estão mais assim. Agora, eu posso dizer que 10, 15% das pessoas estão completando o concurso de forma completa, o restante Uau. assiste. No seu período, no tempo hábil que elas conseguem assistir. Várias pessoas, até hoje, mesmo após quase que um ano após o lançamento, marcam a uh, postagem nos stories dizendo que estão assistindo, não no celular, não no computador, mas numa televisão, porque o conteúdo é cinematográfico e elas gostam daquilo. E você está certo no que disse, até hoje eu não parei de gravar novas aulas. Eu quero impressionar. A questão não é o dinheiro. Eu quero impressionar. Quero fazer algo bem feito. Quero que pessoas venham até mim dizer dos resultados que estão tendo. Eu quero fazer os outros produtores que não têm esse apego sentirem vergonha de não estarem fazendo algo tão bom. Então, esse já foi um outro padrão que nós criamos no mercado. Entregamos uma área de membros que parece uma Netflix e hoje vários produtores fazem a mesma coisa. Um Gravamos a coisa numa qualidade surreal. Eu gravo aula até debaixo de sol, em cima de um barco, para entreter as pessoas e conectar essa coisa do cinema, quando eu idealizo uma imagem, quando eu idealizo o roteiro, o storytelling, colocando um filme no início de todas as aulas, fazendo com que as pessoas se sintam ansiosas quando uma aula acaba para assistir a próxima. A minha tarefa não é só dar o conteúdo. Isso eu poderia fazer em um dia de gravação, com uma câmera ligada. Minha tarefa é fazer você aprender, aplicar e vir me contar os seus resultados. Então, paramos num ponto aqui importante. O Finch não mede esforços para uma didática única e para uma entrega absoluta de um resultado perfeito. Exato. Eu penso o tempo todo no olhar crítico. Eu não quero que o olhar crítico, aquele que eu realmente considero, aquele cara que eu sei que vai ser absolutamente sincero, que já tem experiência há anos de mercado, entre, observe e pense o seguinte: só tem qualidade de gravação. Eu quero que ele veja, tem qualidade de gravação e tem uma qualidade de entrega absurda. Se uma aula não está perfeita com as condições que nós temos para entregá-la até aquele momento, nós não a soltamos. Já aconteceu. Já. Já. Não negociamos com o perfeccionismo. Muito bom. E várias pessoas agradecem por isso. Eu vejo uma preocupação então com a base. Exato. Com a base. Eu não posso colocar minha reputação em jogo. Eu até te admito que não estaria colocando se. Deixasse de fazer a metade dos meus esforços, ainda estaria sendo o suficiente para várias pessoas conseguirem aprender bem com essas aulas. Mas eu quero realmente ter, puxar o máximo da conversão, o máximo percentual possível de pessoas que realmente vão olhar para trás e falar: eu mudei de vida com isso. Isso não foi só um curso. Isso foi um grande divisor de águas. Eu quero criar essa marca. E toda essa esse apego, né, que não só eu tenho, mas a minha equipe também tem, uh, acaba criando novas tendências. Esses novos padrões estão sempre subindo a régua. O Finch não é um empresário de vender curso. Quantas empresas o Finch hoje administra? Cinco empresas no total. Muitas pessoas acham que eu só tenho um curso, dois cursos. São 25 cursos. Entre eles, alguns produtos são físicos. Entre cursos, tem algumas startups. Então, são empresas de software, etc. Elas não imaginam o que tem do lado de cá acontecendo. Para que eu possa, depois, com toda a confiança do mundo, chegar diante de uma câmera e dizer: se você aplicar o que eu vou te ensinar, você sem pestanejar, te você terá resultados. Eu me comparo o tempo todo. Eu fico imaginando o seguinte: o Finch que teve aquela dificuldade no início para. Entender o inglês ao mesmo tempo que tentava entender o marketing digital por através da boca de um internet marketing americano, conseguiria, ao olhar para esse conteúdo, aplicar e fazê-lo acontecer? A resposta é sempre sim. Se ela for não, a aula não vai pro ar. Logo, se aquele finch que vocês já viram aqui conseguiria aplicar, por que você não? Ponto. Foi muito difícil chegar no seu primeiro milhão? E que recomendação você daria para quem quer chegar lá? Bom, o primeiro milhão é sempre o mais difícil. Por isso eu recomendo começar logo pelo segundo. Uma verdade que ninguém sabe: eu sou o Batman. É sério. Eu quero dizer que eu durmo três horas por dia, a vida toda. Mentira, pessoal, mas quase isso. Um, eu sou um cara muito noturno, gosto de trabalhar à noite. Então, não sou do time 5 AM, acorde 5 horas da manhã. Eu já estudei muito sobre produtividade, com os melhores. E os melhores não precisam de acordar às 5 da manhã para serem definitivamente produtivos. Produtividade tem a ver com planejamento. Tem a ver com saber a hora certa de fazer alguma coisa. E focar naquilo. Em separar o seu tempo. Eu sempre gostei de trabalhar à noite porque ali eu sinto que várias outras pessoas, enquanto estão dormindo, eu estou trabalhando. É assim. Foi assim, inclusive, nos feriados, nos natais em que eu passei em casa, enquanto eu ouvia os fogos de artifício lá fora, nos feriados, com os jogos de futebol, nos campeonatos. Eu estava ali, com prazer, trabalhando, porque eu sei, nossa, eu tô à frente de muita gente. Mesmo sem resultado, só aguarda. Então, essa é uma verdade que muitas pessoas não sabem, eu sou um cara muito noturno. Thiago Finch. Obrigado. Muito bom estar com você. Obrigado. Eu que agradeço. Tamo junto. Até a próxima. Até a próxima. Vai sair o Outline aqui, pessoal. <laughs> Tamo junto. Bom, o uh, que eu gostaria de dizer para o Tiago? Ele já até sabe, né? Bom, Tiago, acho que isso é um, uma ótima oportunidade para pedir para você. Paga o que você me deve. Mas o Thiago, ele, ele me deve bastante coisa, viu? Me deve bastante coisa. Inclusive, até mudando aqui um pouco, eu fui a primeira funcionária dele e ele não me pagou até hoje os primeiros meses que eu trabalhei para ele. A gente tinha. Eu tinha acho que uns 14, 15 anos. O Thiago tinha a loja de games, aí a secretária dele, dele era eu. Eu atendia as pessoas, anotava o nome de todo mundo que deixava o, o videogame lá para ele poder arrumar. E até hoje nunca recebi. <laughs> Tiago, você é a minha maior inspiração de um grande líder. De uma pessoa que corre atrás dos seus objetivos, custe o que custar. Uma pessoa que não mede esforços para poder realizar. Sonhos que você teve desde criança é uma pessoa muito alinhada, uma pessoa com uma mentalidade extremamente forte, uma pessoa que carrega conceitos que, embora muito julgados pela sociedade como ambiciosos, como fria, são conceitos de que se metade do mundo tivesse, o mundo estaria melhor. O mundo teria pessoas mais realizadas, pessoas mais educadas, tanto profissionalmente quanto mentalmente, socialmente. E eu espero aprender muito mais com você, eu espero estar do seu lado assim como eu estou hoje. E saiba que, na verdade você já sabe disso. <laughs> saiba que eu sempre vou estar aqui para poder te impulsionar no seu sucesso. E é isso. <laughs> a gente, quando vai se declarar um pro outro, é engraçado, porque a gente nunca fala assim, com as palavras convencionais, né? Nossa, eu gosto de você, não sei o quê. A gente sempre vai, tipo, se declarar xingando um outro, brincando, na brincadeira mesmo. Chego pra ele e falo assim, é, eu tenho uma ali, chegar pra ele e falar assim: E aí, Barbie? É coisa de irmão mesmo. Aí ele retruga falando, e aí? Não vou nem falar o que, que ele fala. <laughs> Aquele jeito brincalhão dele mesmo. Tá bom, Tiago, eu te amo. <laughs> A gente é um pouquinho meio assim, um com o outro. Nessa parte de falar eu te amo. Nossa, o nosso eu te amo é mais, sai daqui. Você tá me atrapalhando. <laughs> Mas. Ele sabe que eu amo ele, eu já deixei isso claro várias vezes, assim como ele já deixou claro para mim diversas atitudes, diversos ciúminhos escondidos ali e exigências também. É, são raras as vezes que eu peço uma ajuda, assim, geralmente é o oposto, né? eu estou lá para servi-lo. Mas às vezes que eu precisei de uma força, não hesitou em falar sim. Isso é uma parte boa, sabe? Quando eu preciso de trabalho, fazer outro trabalho. Ele nem cogita, ele fala ó, oh, realmente precisa, vai lá. Quando eu vou ver minha família também, porque queira ou não, o que eu faço com ele é uma profissão que eu tenho que estar o tempo todo junto. Então não dá para ficar saindo muito, não, dá, não posso ficar viajar muito fora, fazer outros trabalhos. Mas ele entende também que eu preciso evoluir e aprender. Então qualquer curso de capacitação que eu preciso, eu sempre procuro muito estudar. Eu falo ó, oh, tem um curso aqui, vamos fazer ele na hora topa. O orçamento nunca foi um problema, pelo contrário, foi o nosso diferencial, tanto para estudar quanto para equipamentos. Um dos nossos diferenciais que é essa produção audiovisual de alto nível não é fácil fazer com equipamentos ruins. Não que meus equipamentos antes eram ruins, pelo contrário, eram os iguais os dele, mas ele tem a total noção de saber que o equipamento influencia sim, mas também a pessoa que está operando por trás não pode ficar por trás. Então a pessoa tem que ir progredindo junto. Hoje não sou só eu que cuido do audiovisual do Thiago, tem uma equipe, eu lidero essa equipe, mas é uma equipe muito competente, cada um fazendo a sua, a sua parte, desde a edição de foto, edição das aulas, edição dos vídeos de viagem. Então são várias frentes que a gente toma para poder entregar esse trabalho para ele. Eu imagino que daqui a oito anos a gente vai estar morando em outro país, mas ainda fazendo uma das coisas que a gente mais gosta de fazer, que é contar histórias. Tudo que a gente faz nada mais é do que contar histórias. No final a gente ou vende um curso ou vende um branding, mas o que a gente sempre faz é contar histórias. E o mais legal que são histórias é de verdade. A gente vive isso. Todas essas viagens que a gente tem são experiências que não são inesquecíveis só para mim. Eu tenho certeza que para ele também é. Todas as pessoas que a gente conhece, todos os lugares que a gente visita, todos os países que a gente coloca o pé, eu tenho certeza que marca para sempre na vida. E em oito anos a gente vai ter muito lugar para viajar ainda.